Olá, malta. Hoje vou ajudar aqui como afinar a trava de mão aqui do nosso carro. Neste caso são Porsche Boxer, mas são quase todos iguais. Então onde é que ele anda? Eu andei à procura dele e não o encontrei. Mas eu, como não desisto, eu já tenho um vídeo sobre várias coisas sobre o nosso carro. A gente vai aqui à nossa portinhola, que temos aqui. Estão a ver esta porta? Aqui abrimos a porta. Estão a ver esta borrachazinha que tem aqui? A gente vai tirá-la fora. Eu já desapertei o parafuso, que é para o vídeo ser mais rápido. Depois de estar desapertado, há de ter um parafuso aqui neste canto. Aqui, que é uma sextavada interior. Ou então uma chave francesa, uma T20. Tiram o parafuso. Agora tiramos a tampa. E ali está ele. Estão a ver? Agora é só afinar. Apertam aqui. Estão a ver aquela porca ali? Vão apertando até o carro estar afinado. Neste caso. A ver que é o travão de mão, é ali que se afina.